destruída. Awesome. Ah, vou ter que usar. Porra, vou ter que sair tudo de novo. Porra, não tem munição. O cara tá lá dentro. Como é que eu vou socorrer o cara lá dentro? Como é que eu vou socorrer o cara lá dentro, mano?
Oxi. Ah, já era. Tô saindo aqui já. Oi? Oi? Não entendi. Vou entrar aí agora. Tô saindo aqui, tá no. Obtendo barrel fill. Não? Não, ela caiu lá, a internet lá desligou luz, desligou tudo. Ela tava jogando com o Frank. Eu, ela e o Frank. Aí você entrou, jogou nós três. Eu vou pro chat do jogo pra poder ouvir a Dona Sonic também. Bora. Oi. Oi. Tá me ouvindo, Dona Sonic? Agora também não. Deu falha aqui. Alô? Alô? Aí, voltou. Deixa eu ver aqui. Tá meu. Aí. Só fechar o jogo e abrir de novo. Ah, vocês estão muito sem paciência. Alguém tá esquecendo de dar pronto aí. Tá todo mundo pronto? Ah, agora sim. Vou nem falar quem é. Ontem aconteceu a mesma coisa, Seba. Porra, o bicho tá muito sem paciência. O bicho tá sem paciência, legal. Mas porra, foi a primeira partida. Ah, ontem ainda rolou várias partidas. Hoje foi uma partida só. Mas tava de boa. Ah, então foi isso, Seba. Tá vendo aí, ó? Então foi isso, Seba. Tá explicado. Ai, Jesus. Até mesmo para você conseguir fazer outras missões, né? É igual a missão da mala lá da Kisha lá. Tem que fazer com seis, cara. Mesmo assim, às vezes não dá certo.
Engraçado que já achou que era eu, ué. Achou estranho porque foi o Seba. Ah, boot aqui. Os boot estão vindo muito aleatórizão, entendeu? Um vante. Ó, tem aqui, ó. Arma que você gosta. Opa! Colete. Ô, caralho, buguei. Aqui, ó, ataque aéreo aqui, ó. Achei um ataque aéreo. E tem um ALM aqui da nossa. Cadê o colete porta-placa? O colete porta-placa. Opa! Encontrar é pra matar, né? Cadê o colete porta-placa? Ih, voltou! Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui! Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui no trem! Hã? Eu não tô ouvindo, mano. Ah, pra juntar? Oh, foi mal. Calma aí, mano. Não atira, não. Ó, ele tá mirando aqui, ó. O sniper lá tá atirando, tá mirando aqui. Para, para, mano. Porra. Oh. Ah, agora não mata, não. Você tava atirando em mim com a sniper, porra. Oxi. Não, o cara aqui, ó. Esse aqui que tá com a sniper aqui, ó. Esse. Esse. Esse aqui, ó. Tá, então, ó, vou mandar o convite aí, ó. Até, ó, tem mais play aí, ó. Tem mais play aí, ó. Falando aí, ó. Ah, tá solicitando companheiro? Porra, lotou o trem. Ó, o trem chega até pesado, mano. Cadê? Tem mochila aí? Tem mochila sobrando aí? Ah, boot. É cozinho ou é cuzão? Isso aqui é a verdadeira formação de quadrilha.
Ele só dropa uma arma, tá? Ó, tem play aí na frente aí. Tá embaixo, ele tá embaixo. Aí, tá em cima, tá em cima, tá em cima, tá na janela. Ainda falou, vai embora, é folgado, né? Dada. Faz de novo. Ó, o carrinho, o carrinho, o carrinho. Ah, é amigo, é amigo, é amigo. Eu tô doente, eu tô doente. O carro tá com vazamento de radiador aí. Olha o posto de gasolina aí, ó. Indo pra lá. Vem, vem. Que é um peido pra quem tá cagado. Era eu! Porra, eu entrei no mesmo lugar, ó. Isso aqui é organização. Ah, eu tenho que ir lá no avião. É aqui perto, né? Indo pra minha marcação. Ah, vamos lá, ó, no Observer. Ela quer ir lá, ela quer ir lá. Ela não sabe disfarçar, ela não sabe disfarçar. Ela sabe. Ela vai tacar pedra nos outros. Vamos tacar pedra, vamos tacar pedra. Isso vai dar merda.
Pode ir, pode ir. Caramba, tá chovendo. Porra, o boot que me derrubou. Ele tá aqui, ele tá do lado do Vant. Ele tá do lado do Vant. Os inimigos estão na área. Tem boot aqui. Ah, me finalizou aqui. Deu a pedra na outra mão. Ai, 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 ai. Finaliza ele, finaliza. Isso. Volta pra se esconder. Agora tem menos, né? Falta um? Ah, então acabou. Eu acho. Aí, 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 dança, aí, dança. Caralho, é profissional. Porra, pro play, caralho. De novo? Agora tem que sair. Agora tem que sair correndo. Caralho! A dona Sonic veio! Ô louco! Matou três! Preciso de alto calibre! Junta aqui! É melhor juntar, melhor juntar! Junta no 4, junta de 4. Vem, Bruto, junta de 4. Junta no 4. Isso. Organização, caralho. Aqui, matou eu e o Brutus aqui. Matou eu e o Brutus aqui. Acabou de me levantar. Acabou de me levantar e derrubou nós dois. Ah.
Então, mas tem um cara que me matou. Tem um cara que me matou e matou o Brutus. O Brutus tinha acabado de me levantar, o cara tinha acabado de me levantar. Aí. Olha lá, tá lá no carrinho lá, ó. Lá em cima aí, ó. Subiu. Olha lá, olha pra direita, olha pra direita. Não se entrega. Tem mais dois aí, tem mais dois. Olha o outro aí. Me acertaram. Ai,